Você conhece quais são as rolinhas e pombos do Brasil? Quantas espécies existem no país? E qual é a mais rara? E como é a vocalização dessas aves? E é verdade que esses columbídeos comem pedras? E o famoso leite de pombo, o que é? Então, conheça agora as rolinhas e pombos brasileiros e suas curiosidades. Eu sou o Giovanni e este é o canal Aves. Pombos e rolinhas são aves que pertencem à família columbide, e em todo o mundo existem cerca de 344 espécies. E aqui no Brasil já foram registradas 23 espécies. No conceito popular, pode-se dizer que os pombos ou pombas são os maiores, tipo a asa branca, o pombo doméstico e a pomba galega. Já os que vivem no chão das florestas são chamados de juritis. E as rolinhas são as mais pequenas da família, a exemplo da Fogo apagou e da rolinha roxa. Os columbídeos são granívoros e frugívoros, e algumas espécies são onívoras. Tem aqueles que são altamente urbanos, enquanto outros vivem nas florestas, e também tem aqueles que vivem em áreas rurais. Outra curiosidade sobre essas aves é que eles conseguem encontrar seus pombais ou ninhos a cerca de mil quilômetros de distância, ou seja, possuem uma verdadeira bússola natural. Além do mais, podem percorrer até 300 quilômetros por dia numa velocidade de até 80 quilômetros por hora. A expectativa de vida dos columbídeos varia de 6 a 15 anos e eles têm muitos predadores, a exemplo das pessoas, aves de rapina. Cobras e até felinos domésticos e selvagens. E antes de você conhecer todas as espécies, veja como é a alimentação, a reprodução e os comportamentos desses columbídeos. E aproveite para me contar aí nos comentários quais espécies você avista aí na sua casa. Bom, todas as aves dessa família são granívoras e frugívoras, e algumas espécies onívoras. Gostam de comer principalmente os grãos e sementes que encontram no chão. E acredite, elas comem pedras. As pedrinhas que ficam na moela da ave são minúsculas e servem para triturar os grãos e sementes, já que elas não conseguem quebrá-los com o bico. As pedras não causam nenhum dano à ave e são muito benéficas, e com o passar do tempo também são eliminadas com as fezes. E o leite de pombo, você conhece? O leite de pombo é uma secreção espessa gordurosa produzida no papo dos adultos e é usada somente para alimentar os filhotes nos primeiros dias de vida. Depois, eles recebem um alimento normal. Outra curiosidade é quando eles bebem água, e o que acontece é que os pombos e rolinhas sugam ela e não precisam levantar a cabeça como as outras aves fazem. <laughs> Essas aves podem viver em pares, a exemplo das rolinhas e juritias. E também podem ser encontradas em banos, como acontece com as avoantes. Às vezes, em locais de alimentação, podem ter várias espécies juntas. Nessa imagem, temos várias pombas asa brancas, uma pomba galega e uma rolinha roxa. E falando em rolinha roxa, ela sem dúvidas é a mais agressiva dos columbídeos. Outras também são, mas nem tanto. Todos os pombos e rolinhas podem se reproduzir uma ou duas vezes por ano, mas as avoantes têm maior oferta de alimento e se reproduzem mais vezes no ano. Sem exceção entre as espécies, os ninhos são ralos e construídos com pequenos gravetos. As fêmeas botam de 1 a 3 ovos e o período da incubação varia de 12 a 18 dias. Algumas espécies têm dimorfismo sexual. Por exemplo, na espécie Rolinha Roxa, o macho é mais escuro e a fêmea é mais clara. Já outras espécies não têm dimorfismo. Aqui no Paraná, onde moro, três espécies de rolinhas são abundantes. Em primeiro lugar, teia roxa. Em segundo, a rolinha picuí. E a outra espécie é a Rolinha Fogo Apagou. As outras rolinhas brasileiras são a Rolinha Vaqueira, Rolinha de Asa Canela, a Cinzenta e a Rolinha do Planalto. Agora a Pararu Azul. E essas fotos são do Robson Thiaban, um dos maiores observadores de aves do Brasil. As fotos estão no Ike Aves e também no seu perfil do Instagram, o arroba Amazonas. Os links estarão na descrição desse vídeo. O Robson também é guia de observação de aves em Roraima e no Amazonas. E se você for para lá, entre em contato com ele. Tem esse número aqui na tela e também pelo seu Instagram, birdinamazonas. <laughs> Uma das pombas mais comuns no país é a asa branca, e é também uma das maiores pombas do Brasil, medindo 35 centímetros de comprimento. Temos também a pomba galega, que também ocorre em todo o país. Muito comum também temos a avoante. Já no Rio Grande do Sul, ocorre a pomba-do-orvalho, a Patagioenas maculosa. E o pombo doméstico, esse é exótico, vindo de Portugal e é comum em áreas urbanas. Pomba-botafogo. De coloração geral, cinza violácea, apresenta uma ampla distribuição na Amazônia, incluindo partes do centro-oeste e nordeste. Pomba-amargosa. De nome científico, pata de Oenas plúmbia tem a cauda longa e larga. Vive em todas as regiões do Brasil, com forte ocorrência na Mata Atlântica, estando ausente somente na Caatinga. Pomba trocal A pata especiosa é uma das espécies mais bonitas dessa lista. Pomba de coleira é encontrada apenas no extremo norte da Amazônia. Já a pararu espelho foi classificada como extinta. E aí, gostou de conhecer todas as espécies de pombos e rolinhas do Brasil? E me conte aí nos comentários quais espécies você avista aí na sua casa. E também não esqueça de deixar o seu like para ajudar o canal. Valeu e até o próximo vídeo.